na divisa de Vargem Grande para Cuiabá. Cuiabá é desse lado, o atacadão aqui, e aqui é Vargem Grande. E olha a vista mais linda. É isso aí, ó, Rio Cuiabá. Aí tem um pessoal aqui pescando aqui, ó, pegando os peixes aqui. Ah, coisa mais bonita. Finalzinho de tarde, céu bonito. Olha, vou mostrar aqui desse lado aqui pra vocês aqui, ó, pôr do sol. Trânsito tranquilo. Agora, aí, ó, vou mostrar aí pra vocês. Ó, o pessoal pescando lá, ó.